Olá, muito boa tarde, senhoras e senhores, meninas e meninos. Está no ar o VIP Show de hoje, sexta-feira, especialmente, dia 21 de setembro de 2012, ao vivo e a cores pelas ondas cibernéticas do portal VIP Social. Nós estamos conectados mais uma vez, interligados pela estação número 1 da comunicação de massa do Vale do Rio Tijucas e da Costa Esmeralda. Os nossos canais de interação estão liberados a partir de agora para que vocês, nobres web espectadores, participem aqui conosco com comentários, críticas e sugestões, além, é claro, das perguntas para esse nosso ilustre convidado dessa tarde, que, como a gente sempre destaca aqui, são tempero especial dessa atração. Basta procurar pelo VIP Social nos canais de interação, Facebook, Twitter, e escrever para a gente. A nossa produção está atenta e sempre que possível nós vamos transmitir aqui a sua participação. Sejam todos bem-vindos a esta seccional da indústria do entretenimento. E hoje tem show, né? Na verdade, é apenas uma prévia do espetáculo de amanhã. Dizem que o Galera das Music Hall em Canelinha, que tem espaço para muita gente, vai ser pequeno. Porque, senhoras e senhores, meninas e meninos, quem não sabe que o balanço musical do senhor Antônio, ou melhor, Armando Antônio Silveira, estourou no Brasil inteiro em 2006 a partir daquela linda Desenho de Deus, uma das suas fantásticas obras-primas. Ainda que em carreira independente, Armandinho, como ele foi chamado nacionalmente, ele conseguiu vendagens extraordinárias nos seus dois primeiros discos, depois, pelo sucesso, atravessou as fronteiras sulinas e assinou o contrato com uma grande gravadora, lançou mais discos e, evidentemente, vendeu mais, somou mais sucessos e alcançou um reconhecimento ainda maior. Mas ele voltou para casa, para a praia, fez mais músicas, vieram mais sucessos, claro. Então ele repaginou o repertório, deixou de cantar apenas para adolescentes, deu uma adrenalina àquele som que marcou o início da sua carreira nacional e diz que até ficou mais feliz com o que se ouve cantando. E, meus amigos, mesmo que a chuva e esse friozinho primaveril viessem nos fazer uma visita, hoje eu acordei querendo ver o mar. E só Armandinho para nos fazer essa gentileza, como tantas e tantas vezes as músicas dele nos trouxeram ou nos levaram para a beira do mar, para a beira do mar do amor. Armando, o que, que tu andas armando, cara? Pô, cara, não sabe, me deu uma loucura final do ano passado, em dezembro. Duas datas em Buenos Aires. Primeiro era uma data só, numa casa para 3 mil pessoas. E aí esgotou os ingressos e ligaram de lá e disseram assim: cara, esgotou os ingressos, a gente vai abrir uma segunda noite. Eu tava acabando o ano sem nada, sem fazer nada novo. Falei: cara, pô, um DVD ao vivo em Buenos Aires. Cara, tá louco, cara, isso aí custa dinheiro. Eu falei: cara, vamos fazer, porque eu tenho um estúdio em casa. Cara, peguei todo o estúdio, que nem hippie. Enrolei microfone em toalha. Levei todo o estúdio pro bar, lá na Argentina, em Palermo, no bairro de Palermo. Foram duas noites documentadas, filmadas. O DVD tá saindo agora, demorou um pouco, porque custou um pouco caro e a gente... tudo suando do bolso, saiu agora, ficou lindo, ficou um show super visceral, um show sem aquela coisa de levar pra dentro do estúdio depois e arrumar a voz, e refazer, e regravar. As guitarras foi tu que fizesse tudo em casa, tudo, né? Não. O show foi como ele foi lá, não teve nada regravado. Não teve nada? Nada. O show foi um documentário exatamente do show nu e cru, duas noites ao vivo em Buenos Aires. É. Levei o meu estúdio inteiro lá pra Argentina e tá saindo lá agora, já foi pra fábrica, então logo aí vai estar nas lojas essa loucura que deu muito certo. Porque temos uma Copa do Mundo, seremos anfitriões e nada mais nobre que a música pra selar esse laço de amizade entre os povos, que muitas vezes o futebol... Brasil e Argentina? Mas, cara, tu já foi pra Buenos Aires? Não, eu não fui, mas... Tu já foi com a tua namorada pra Buenos Aires? Acho que é muito romântico, né? Tem mais a amizade passa longe, principalmente no futebol. Armandinho, sempre dizem que a música do Sul não é como a música baiana, por exemplo, que quando se faz alguma coisa por lá, o artista ele estoura nacionalmente, é uma tendência. Mas aqui no Sul isso é mais difícil de acontecer.
Mas tu és uma prova de que toda regra tem a sua exceção, né? Cara, eu acho que é mais fácil porque eu acho que as grandes televisões estão lá. Seja no carnaval, seja nos festivais de música. Tu acha mesmo que a eles têm transmissão ao vivo, nacional e TV aberta, entendeu? Então fica mais fácil. A gente aqui não tem isso. Então a gente tem que ir com as nossas próprias armas. É, infelizmente nós moramos nos extremos, né? Eu acho que o mesmo problema lá, quem mora no norte do Brasil também tem, de estar longe dos grandes centros. Então eu acho que vim aqui num programa em que já veio Nego Joy, que já veio Das Aranha, em que já veio o Teco, em que, quer dizer, que vieram artistas locais. Para mim é muito importante, eu acho que isso é que é muito bonito, isso é que faz a nossa música se unir para sair para fora. Imagina para nós a importância de ter a Armandinha aqui no programa. Cara, mas para mim também é importante, porque eu fiquei aqui, eu moro em Santa Catarina. A gente sabe disso. As minhas duas filhas são nativas de BC, Balneário Camboriú, então assim, quando chegou a época, vais embora ou não vais embora. Eu acabei ficando, cara. Acabei ficando porque eu acho que viver aqui é maravilhoso, qual é a qualidade de vida que a gente tem. E entre aspas, assim, a ingenuidade ainda daquela coisa que tem menos violência. Então, tudo isso pesou na hora de eu me mudar, eu acabei ficando e todo mundo sabe disso. Isso eu canto nas minhas músicas. Tu és catagucho, né? Tu disse que é catagucho. Eu sou catagucho. Meu avô é de Tubarão, pai da minha mãe. Então, desde criança eu vinha pra Tubarão pra visitar a família do meu avô. Peguei aquela enchente famosa que teve em 75, tem foto com as pernas enfiadas no barro, assim, tubarão, quer dizer, então sempre teve essa relação, assim, sou gaúcho de Porto Alegre, mas sempre tive essa relação com Santa Catarina, desde pequeno vinha num Maverick branco, um V6 ainda, aquele Mavericão vinha pra Tubarão pela 101. Estás em casa, né? Então, sentes em casa aqui, né? É a sim, tua casa, né? Cara, eu digo, meu coração ele não tem muro e não tem fronteiras. Meu coração ali é aquele risquinho ali, não. Dos outros pode ter, o meu não tem. esse negócio de sucesso nacional, isso nunca foi uma obsessão pra ti, né? Tu, na verdade, eu li uma vez que até essa badalação te assustava um pouco, porque tu querias a tua paz para poder criar, para poder fazer a tua música. Hoje não te assusta mais? Tu já viste que continuas com essa paz que tu tanto querias manter? Cara, eu sempre fui uma criança muito sensível. Muito sensível, muito... A gente percebe nas tuas músicas. Eu sempre fui uma criança que, assim, eu captava as coisas boas e as coisas ruins. E assim, eu sempre fui uma esponja, sabe? Dos problemas que a gente tem de família e tal, eu sempre acabava assimilando aquilo e que aquilo lá me angustiava, sabe? Então, eu desde criança, esse fato de ser essa esponja de emoções, tanto as boas quanto as ruins, eu tinha que pôr pra fora isso de alguma forma. E acabei indo pra música, porque ali eu tava lendo ali, acho que foi o Robinho ali que escreveu, quem canta suas dúvidas e se espanta. É, tá aí. Então, eu acho que essa é uma forma da gente... pôr pra fora, cantando as suas dúvidas, escrevendo também. Muitas vezes assim a gente tem dúvidas, por que não escreve? Escreve, olha e analisa, traça um ponto no meio e põe assim, prós e contras. Tu vai ver o que tiver mais prós e contras é onde tu tem que ir, então é... E eu sempre fui assim na minha vida. Mas o agito não te tirou o foco? Tu continuas ainda conseguindo criar pra ti, pra te fazer bem? Consigo, continuo escrevendo bastante. Eu tenho 3 dias na semana que eu passo com a minha família na minha casa, pegando onda. Esses dias ninguém te tira de casa. Cara, hoje não é mais o Armandinho do Fuma Fuma, hoje é o Armandinho do Desenho de Deus, da saúde, entendeu? Acho que saúde é fundamental para a vida do ser humano. Acho que quando a gente faz 30 anos, começa a vir a conta de todas as loucuras que tu fez na vida. Então eu acho que a gente tem que pagar pelos pecados que a gente fez. Então assim, ó, sou hoje uma pessoa totalmente oposta de quando eu era um adolescente. Eu acho que quando a gente é adolescente, a gente tem as nossas dúvidas. Cara, eu te digo assim, cara, o segredo da felicidade é tudo aquilo que te faz bem,
e é a fé, não importa em que seja. Eu acho que o principal é ter fé na família, é no pai, é irmão, é filha. Esse é o segredo da felicidade. Ninguém consegue ser feliz sem família, cara. Tá aí. Não consegue. Tá certo. E se às vezes, meu pai foi embora, me abandonou, a minha mãe me deixou. Deixa de ser filho, cara. Faz tu a tua própria família para não repetir os erros que o teu pai, talvez um dia, ou a tua mãe tenham feito, porque eles são humanos e eles erram que nem tu. Então, esse é o meu conselho que hoje eu tenho para passar para os jovens. O segredo é a família. Pai, mãe, irmão e filho. Tô aprendendo, pastor. A gente aprende isso com o tempo. Armandinho, tu, pelas minhas contas, tu estás com 42 anos. Né? Mas o teu sucesso ali, quando tu estouraste nacionalmente, 34, 35, por aí? 2006, cara, não faz tanto tempo assim. 36. Faz uns 6 anos atrás. 6 anos atrás. 36 anos. Então. É, 36. Então, tu achas que a tua idade já, eras um cara maduro quando isso tudo aconteceu na tua vida, tu acha que te ajudou a assimilar mais e compreender o que estava acontecendo contigo? Cara, eu acho que... Porque tem muito aí de 20, 22 anos aí que estoura e aí se perde. Cara, eu acho que sim. Eu acho que sim. Acho que cometi alguns erros também na minha carreira que se eu pudesse voltar atrás eu não cometeria, mas, cara, é impossível porque... O palco é complicado. Uhum. Se não tem uma estrutura junto, te acompanhando, palco é a vaidade, palco é... Estrutura emocional. Que tá emocional, tu fica dentro numa redoma de gente que te faz tu pensar que tu é o ser mais maravilhoso do mundo. E tu não é o ser mais maravilhoso do mundo, porque ninguém é uma unanimidade. Então, enquanto a tua música tá tocando na rádio, todo mundo te endeusa, e depois que pare, que vem uma música que não faz tanto sucesso assim, a queda é difícil. Já começa a te contestar, né? Não, a queda, olha, a queda é mais difícil do que a subida. Então, a gente tem muitos exemplos aí. Tem que ter base, tem que ter conteúdo, e nesse meio tempo, quando tu estouras com uma canção, aí que tu não pode relaxar, pra dar continuidade. A gente não vive de uma música só. Uhum. Uma carreira de 10 anos, de 15, de 20 anos, não vive com uma música só. Então a gente tem que continuar escrevendo sem parar. E a gente continua hoje assim, a mais conhecida é quando Deus desenhou, ele estava namorando, semente. Mas o pessoal que conhece mesmo o meu trabalho sabe que tem mais, que tem Eu Juro, que tem Outra Noite Que Se Vai, que tem Ursinho de Ir Dormir. Que tem Sol Loiro, essa última nova. Passando agora. A entrevista em casa, meu irmão cantou todas no violão pra mim. É. Então, a fama causa uma acomodação e essa acomodação é o início da queda. A gente não pode se acomodar nunca. Nunca, tá certo. Nunca. A tua carreira até tu estourar nacionalmente, ela foi feita na noite, no barzinho, como maioria, né? 95, 99% talvez, dos artistas de música que a gente conhece, né? Mas eu sei que nessa época, enquanto tu cantavas os covers, a galera já pedia ali a folha de bananeira, fuma folha de bananeira. Foi a primeira. Tu costumavas inserir as tuas músicas próprias no teu repertório cover? Sim. Eu tocava nos bares, eu tocava cover e sempre eu botava umas duas, três. E a galera gostava de ouvir, pedir. Mas especialmente essa da Folha de Bananeira. Como é que nasceu essa música? E é evidente que tu fosse ovacionado por um público, né, que achou nessa música uma forma de se libertar desse preconceito, essa coisa toda. Mas também eu imagino que tu fosse bastante criticado, né? Cara, olha, hoje eu sei lá, cara, eu não lançaria essa música. É. E até nem gosto muito de falar nela, porque eu acho que talvez eu tenha mostrado ou passado uma mensagem para os jovens não muito positiva. E dependendo do lugar que eu toco, quando eu vejo que tem gurizada, assim, eu não toco mais. Então, eu não me sinto bem mais. Eu te pedi para cantar, então vamos deixar isso aí para depois. Deixa para lá. Para talvez... Deixa para lá, depois que a gente é pai, cara, a gente começa a ter uma outra visão do mundo. Então eu prefiro... Mas ó... A minha opinião, simplesmente uma música. Não. É só uma música. Não, mas eu fico... Então vamos fazer o seguinte, substitui essa pra gente por uma outra qualquer que tu... Então tá, vamos pro grande público aí que me conhece, vamos fazer então o maior sucesso. Desenho de Deus. Desenho de Deus, que essa é... Aí. Alô, você que tá em casa aí,
Social, esse programa maravilhoso, VIP Social. Ei. Quando Deus te desenhou, Ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, Ele tava namorando. Na beira do mar, na beira do mar do amor, na beira do mar, na beira do mar do amor. Papai do céu, na hora de fazer você, Ele deve ter caprichado pra valer. Botou muita pureza no teu coração, e a sua humildade fez chamar minha atenção. Tirou a sua voz do própolis, o mel, e o teu sorriso lindo de algum lugar do céu. O resto deve ser pelo exterior, mas o que tem por dentro para mim tem mais valor. Quando Deus te desenhou, Ele tava namorando. Quando Deus te desenhou, Ele tava namorando. Na beira do mar, na beira do mar do amor, na beira do mar, na beira do mar do amor, yeah. Na beira do mar do amor, oi, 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 oi. Estamos hoje aqui cantando com o coração, nessa tarde linda de sol, com amigos, com emoção. É um prazer, Armandinho, ao vivo aqui nessa tarde maravilhosa com todos vocês. Se o Juninho não gosta que eu faça isso, mas eu tô todo arrepiado. Ô, Armandinho, definitivamente a tua música, cara, é diferenciada. Quando é que tu deixaste de ser o Armandinho do barzinho para ser o Armandinho dos grandes palcos? Como é que foi essa transição? Cara, eu sempre fui do barzinho, sempre respeitei muito todos os músicos que tocam no bar, porque a vida da gente é um grande bar. Acho que o artista, quando ele toma quando ele está num momento de ascensão na carreira dele, que ele toca para milhões de pessoas, ele tem que ter o mesmo respeito de quando ele toca para duas. Entendeu? Porque aquelas duas pessoas estão ali com o mesmo amor e com a mesma vontade de te ver do que as 20 mil. E acho que o músico que vem da escola do bar, ele já vem com os pés no chão. Ele já sabe que aquele patamar ali, ele tem que ser tratado do mesmo jeito de quando ele está tocando para duas pessoas. Quando a gente está num bar com duas pessoas, a gente tem que respeitá-las. Porque pode ser duas pessoas, mas elas estão ali porque elas querem te ver. Uhum. E elas merecem ver o melhor de ti. Então tu vai tocar com amor e com o mesmo carinho para duas pessoas do que para 20 mil. E eu vejo isso em vários artistas, o mesmo brilho no olhar, que eu sei que estão aí aonde estão até hoje. E tem muitos cantores e cantoras também que tem um sucesso maravilhoso que tu vê que merecem. Porque vieram do bar, vieram da escola, vieram da cartilha. O bar é uma grande cartilha do músico. E eu, às vezes, eu passo nos barzinhos, na calçada, assim, vejo os caras tocando e me vejo lá. E quem disse que um dia, quando eu estiver mais velho, eu não vou voltar? Quem disse que um dia eu não vá estar dentro de um barzinho de novo, tô tocando violão? A vida é assim, ela tem altos e baixos. E a gente tem que estar preparado para isso. E a gente que ama música, não importa se a gente está lá em cima ou a gente está lá embaixo, a gente ama música. A gente ama sentar e tocar um violão como eu estou hoje aqui contigo, tomando um cafezinho e tocando o meu violão de coração para ti. E como eu contei o desenho de Deus aqui agora com o coração, eu vou subir lá no show de sábado e vou tocar também. É isso, esse é o teu artista de sábado lá, Zunara. Deixa a vida, professor. Não, professor, nada. Eu sou um aluno, cara. Um aluno e às vezes eu erro. Olha como eu erro. O mar é a tua maior inspiração quando tu vais criar? Cara, o mar me faz muito bem. É por isso que tu mora na praia? É por isso que eu moro na praia. O mar me faz muito bem. Até dizem que essa frase, quando Deus te desenhou, Ele estava namorando. Embora muitos imaginem que seja direcionada a uma mulher,
Já me disseram isso, não sei se é verdade, vou te perguntar agora. Que tu criaste quando olhaste para o mar, quando Deus te desenhou, ele estava namorando. É verdade isso? Cara, essa música, Desenho de Deus, eu estava viajando de avião e eu estava olhando pela janela. E aí quando cruzou ali o rio o Mampituba, o litoral vem tudo reto, assim. Daí chega ali no Mampituba e o litoral começa assim. Daí me veio assim, sabe aquela coisa de estar olhando a janela e pensou, quando Deus chegou aqui nesse lugar aqui, ele deve ter conhecido alguém muito especial. E deve, porque começou o desenho da costa toda, sabe? E eu fiquei com essa frase. E quando Deus desenhou, ele tava namorando, e não conseguia acabar a música, não vinha nada assim, porque eu achava tão bonito esse refrão. Que toda a letra que eu escrevia, o que eu colocava, que vinha depois, não era tão forte quanto. Uhum. E eu tinha uma colega minha que estava fazendo um concurso, e ela se preparou bastante, e ela acabou perdendo esse concurso para uma menina mais bonita. E ela disse, olha, eu acho que eu perdi o concurso, porque a menina era muito mais bonita que eu. E ela ficou muito triste. Daí eu falei, puta, aí o resto da letra de Desenho de Deus. Né? Porque a beleza interior, ela é muito maior do que a beleza exterior, né? Essa menina, ela pode ser que ela não seja uma menina bonita por fora, mas eu sei que ela é uma menina bonita por dentro. E aí veio o resto da beira do mar, aí papai do céu, na hora de fazer você, ele deve ter caprichado pra valer, botou muita pureza no teu coração, e a tua humildade fez chamar minha atenção, tirou a sua voz do própolis no mel e o teu sorriso lindo de algum lugar do céu. O resto deve ser beleza exterior, porque eu acho que a voz, a humildade são belezas que vêm de dentro, sabe? E isso aí serviu de inspiração para escrever essa canção, que foi um grande sucesso. Já tô te achando lindo? Obrigado, e eu não sou, né? Sou magra de céu, não tenho uma perna fina. Depois do Desenho de Deus, aí, qual foi o teu maior sucesso? Depois dessa, o que tu consideras? Semente, muita, a letra muito forte. Uhum. Semente é o diálogo da terra com a semente. A terra foi molhada pela chuva e tá dizendo assim para a semente, ó, eu tô molhada pela chuva, eu tô aberta. Então venha, mas quando vier, traga a sua raiz, a sua verdadeira essência. Traga quem você é, porque está vindo o sol e você vai germinar e vai gerar frutos de simplicidade, de verdade. Né? Conta essa história cantando pra gente, por favor. Claro que sim. Semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade, de que árvore você nasceu? Semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade, de que árvore você nasceu? De onde veio? De onde apareceu? Por que que o meu destino é tão parecido com o seu? Eu sou a terra, você minha semente. Na chuva a gente se entende. É na chuva que a gente se entende. Ô, semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade, de que árvore você nasceu? Semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade, de que árvore você nasceu? Semente, eu sei, tem gente que ainda acredita e aposta na força da vida e busca um novo amanhecer. Lá vem o sol e agora diga que sim. Semente, eu sou sua terra. Semente, pode entrar. Quero na palma da mão todo estúdio aí. Vambora, vai! Semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade, de que árvore você nasceu? Hey! Semente, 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 semente. Se
finalmente fale a verdade. De que árvore você segue na mão? Vai! Ei. Se conseguir aquilo que você quer e conseguir manter a nobreza de ser quem tu é, tenha certeza que vai nascer uma planta, que a flor vai ser de esperança, de amor pro que deve é. Vai, ô mulher, semeia, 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 semeia. Se não mente, fale a verdade. De que árvore você nasceu? Oi, oi. Semente, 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 semente. Se não mente, fale a verdade. De que árvore você nasceu? Semente, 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 semente. Não mente. Agora eu vou pedir na palma da mão. Obrigado, galera. Obrigado. Agora eu vou dizer. Depois eu vou colocar isso no meu currículo, contar para os meus amigos que eu acompanhei o Armandinho. Já posso ser músico, já. Escuta, tu, nos teus trabalhos mais recentes, tu tens colocado uma pitada de rock and roll ali, que é mais ou menos um pouco da tua base, que tu gosta de ouvir para insufar e para... Eu gosto. Tu acha que essa levada mais pop, romântica da tua música, ela já passou? Não, eu acho que ela tá voltando de novo. Uhum. Eu acho que eu tive assim, tive essa fase rock de 2 anos pra cá. E agora as minhas últimas composições do disco novo estão sendo bem românticas de novo. Uhum. Sol Loiro, essa última que tocou, é da Safra Nova. Enfim, não posso te tocar as novas aqui, as inéditas do novo CD. Mas Sol Loiro já faz parte do novo disco de músicas inéditas que a gente já está gravando. E acho que esse novo disco vai ser bem romântico de novo. É fase da vida. Tem fase da vida que a gente está mais elétrico, tem fase da vida que a gente está curtindo tocar guitarra, tem fase da vida que a gente está romântico. E eu estou super romântico de novo. Eu acho que eu, depois do nascimento da minha segunda filha, eu redescobri a minha mulher de novo, e acho que durante um casamento a gente se redescobre várias vezes. Acho que isso é importante. Eu tô assim completamente apaixonado por ela. Nós não somos amigos no Facebook. Não somos amigos, porque eu acho assim, acho que antes de mim ela teve toda uma vida, teve seus amigos. E aí acho assim, tem coisas que eu acho que tem que ser dela, sabe? Assim, eu nunca abri a bolsa dela. Acho que marido e mulher tem que ter um limite de... E acho que Facebook é muito perigoso, sabe? Eu tenho que ter, sabe? E ela tem porque ela curte, então assim, não tem nada a ver. De repente ela fala com um amigo do colégio dela, que eu não tenho que estar ali curtir, entendeu? Deixa ela curtir, acho que é o barzinho dela, sabe? É onde ela pode conversar com os amigos de infância, com toda a vida que ela teve antes. Quando ela tem alguma coisa que ela quer me mostrar, ela me marca. Eu acho que isso é uma saída, pra ela também não pegar no pé dele quando as meninas fizeram curtir nele, porque desceu montando. Cara, é essa história de fã, de fã. Ela já passou por esse problema, assim. Passou, cara, passou. Passou porque, cara, ela sabe que tudo que a gente construiu é muito maior do que uma fã que vai ali e fala uma bobagem. Depois tu vai mostrar esse vídeo pra ela, né? Cara, e outra, casamento, existe a fase da paixão, mas depois que passa um tempo, acho que todos acabam sendo a mesma coisa. E a gente, no resto, é administrar e se redescobrir, mesmo estando juntos há 11, 12 anos que nós estamos casados. E agora eu redescobri ela de novo. A gente teve uma crise depois do nascimento da nossa primeira filha. Por quê? Porque a mulher fica coruja, aquela coisa de sou mãe. Claro. E o homem naturalmente começa a se sentir... segundo plano, né? Em segundo plano, e muitas vezes é aquela coisa da rejeição, sabe? Tipo, pô, acho que ela não me ama mais, acho que ela não tem mais prazer por mim e tal. E o homem tem que entender isso.
Tem que saber que a mulher, ela fica onça. E a gente tem que ter equilíbrio para poder passar por essa fase, assim. E agora, com a minha segunda filha, eu já entendendo como funciona esse mecanismo, eu acho que está sendo super legal. Porque eu acho que essa compreensão que eu estou tendo com ela, ela está vendo que eu estou tendo essa compreensão, então ela vem, sabe? E eu digo, cara, às vezes as mulheres são como gatos, assim, deixa elas virem, a gente é meio cachorro, né, assim, e elas quando vêm, elas fala vêm. Fala por ti! É o que eu acho. Não, que eu digo não cachorro de aprontar, eu digo de tá sempre querendo festa. Ah, e sempre. Sim. E as mulheres quando elas vêm mais, né? Olha, elas vêm quando elas vêm é porque elas querem mesmo, são amor, querem carinho. As mulheres são verdadeiras. São. Tu lembra de... Continua. Desculpa, te cortei. Vamos e lá. Eu tô vivendo um momento muito feliz com ela, graças a Deus, cara. Uhum. Tô feliz, tô apaixonado de novo. É, acho que essa música Sol Loiro... Qual é o nome dela? É Nádia, mas chama ela de Nádia. Ô, Naná, que tem na música Desenho de Deus. E fiz uma canção pra ela também, que vai vir nesse novo CD. Tô bem apaixonado pela minha mulher. Olha aí, Nádia, declaração de amor. Uma dessa não vai vir tão cedo, né? Amandinho, tu lembra que eu falei pra ti ali fora que a gente tinha conversado já um tempo atrás? Tu não vai lembrar disso, um show de São João Batista ali com tantas mil pessoas? Eu acho que o Juninho tem a foto aí, Juninho, vem. Olha lá, vê se tu lembra desse. Tu não vai lembrar do momento, evidente, né? Mas eu vou te provar que a gente já conversou antes. Aí, nossa, a gente era bem mais... Essa aqui é tua? Não, eu era mais feio, né? Já escreveram hoje no Facebook pra mim que eu era feio pra caramba. Sumiu lá, Juninho, sumiu. Deixa, é melhor assim, o pessoal já viu, já tá bom. Mas tu tava igual, pô, tu não mudou nada. Mas perdemos lá de novo? Vamos continuar aqui. Então, tu disseste numa entrevista que... Deixa eu ler aqui de novo, que eu já até esqueci a pergunta depois desse... Que mais te prejudicava ou mais te ajudava, tu não sabias, esse negócio de baixar as músicas na internet. Hoje tu já tens uma concepção diferente disso, o que que tu vê? Isso. Porque tem CDs inteiros teu pra baixar aí, cara. A gente põe a Armandinho ali no... Pois Google. É, mas é agora com o iTunes, né, também estão se vendendo. Cara, eu acho que a gente pegou um momento da indústria fonográfica muito difícil. Eu não tive a sorte de ter pego um anos 90. É, quando se vendia milhões de cópias dos Tu vendeste bastante disco, né? É, eu vendi, mas eu já peguei no fim ali. Então eu peguei bem essa transição aí do que as gravadoras perderam a venda dos discos e se enfraqueceram. Bem difícil, cara, mas ao mesmo tempo eu vou me sentir orgulhoso de ter marcado assim uma transição na forma de comercializar a música. Cara, a internet, na verdade, hoje ela me ajuda mais. Uhum. Me ajuda muito a internet hoje. Eu acho que hoje a gente tem a possibilidade de poder fazer uma Twitch Cam, de poder... Tu faz muito isso. Dar uma loucura 8 horas da noite, tu vai tocar um violão para os meus fãs. Daí tu vai ali, liga a Twitch Cam, tá emotivo, vai ali, liga a Twitch Cam, toca 5, 6 músicas. Faz um monte de gente feliz, tu fica feliz, dá um tchau e... Entendeu? E tá isso preparado? Aí é uma coisa que é bacana. E tu tá preparado pra fazer um montão de gente feliz amanhã lá no Galeras? Eu? Com tudo. É. Tudo. Olha, tem coisa que eu... Olha, eu não me considero um grande cantor, não me considero um grande tocador. Uma grande pessoa, cara. Mas deixa eu te dizer, não, às vezes eu falo bobagem. É, cara, quando eu tô nos quatro riscos... Comigo, com o microfone na mão, eu sou totalmente o povo, cara, o público. Eu acho que aquele momento exatamente, às vezes eu digo para amigos meus que são cantores, cara, o povo é uma mulher linda e tu tem que conquistar ela, cara. Tu tem que cantar no ouvido dela e tu tem que conquistar. Não é eles que tem que te aplaudir, tu tem que fazer eles te aplaudirem. E às vezes é difícil, a mulher é difícil. Às vezes ela é mais classuda, elegante, ela não se... Então, tu tem que ir indo com aquele jogo de sedução e tem que soltar o público. Tem.
Não importa se tu tem que mudar o set list, se tu tem que tocar uma música que esteja fora do roteiro. Amor, jogo de sedução de público e fã, não pode ter um roteiro, cara. Tem que ser do improviso. Até tu tivesse um problema com isso no início da tua carreira ali, de roteiro, e que o pessoal queria. Principalmente nos festivais, né? Os festivais que diziam pra mim assim, passa o teu show, porque tu ia tocando e na televisão ia passando a música. E eu mudava no meio, e aí saia uma música com outra. Então vamos fazer o seguinte, então, a saideira. Pra o pessoal do Galeras, que vai te curtir amanhã lá no Galeras, o que não pode faltar amanhã lá? Cara, eu acho que não pode faltar Eu Juro, Outra Noite Que Se Vai, O Ursinho de Dormir, Ana Lua. Ana Lua, essa música tu vê, né, cara? Uma música que todo mundo adora, todo mundo, quando eu não toco no show, todo mundo reclama. Uma música feita uma homenagem à Praia Brava de Itajaí, escrita em 2004. E conta a história de uma menina que foi embora, que abandonou o namorado. E os dois amigos tocando violão, um chorando pela Ana e o outro cantando pra Lua, que desapareceu como ela desapareceu num avião atrás de uma nuvem. Então... acho que é essa aí que nós vamos ouvir agora, então. Yeah, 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 yeah. E de repente uma nuvem cobriu a Lua e o mar escureceu. E o mar escureceu. Por que você não sai de trás da nuvem? Pro mar ficar mais lindo, só falta você. A minha alma fica mais tranquila, a vida ela harmoniza quando vejo você. Foi hoje eu caminhei a Praia Brava inteira, com os pés na areia, coração em alto mar. Lembrar você me faz pensar besteira, vida é brisa passageira, não deixa passar. Oi, oi, ai, ai. Lembrar você me faz pensar besteira, Praia Brava, lua cheia, cadê Ana Lua? Oi, oi. Por que você não sai de trás da nuvem? Apareça aqui pro meu mar ficar mais lindo, só falta você. A minha alma canta mais tranquila, feliz. Minha vida harmoniza quando vejo você. Oh. E hoje eu caminhei a praia inteira, Praia Brava inteira, com os pés na areia, coração é alto mar. Oh, lembrar você me faz pensar besteira, vida é brisa passageira, não deixa passar. Oh, oh. Lembrar você me faz pensar besteira, Praia Brava, lua cheia, cadê Ana Lua? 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 Aí, daí eu abri meu coração, tá? Eu sei disso, estou vendo. Abri aqui, meu cara. Coração. Eu acho que nunca uma entrevista foi tão prazerosa quanto essa, tão verdadeira. Obrigado. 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 Armandinho, no VIP Show de hoje, eu quero agradecer imensamente a tua participação aqui. Eu acho que é um privilégio poder bater esse papo contigo
nesta tarde. Nosso programa até saiu do horário justamente pela tua ilustre presença. Obrigado. Aqui conosco. Hoje quero agradecer bastante meu amigo Zulmar Simas, proprietário do Galeras Music Hall, onde tu vai quebrar tudo amanhã lá. O povo tá te esperando já. Todo mundo já comprou ingresso aí. Não tem mais espaço na casa. E o meu grande amigo Genilson Medeiros, também da Fábrica do Show. Tem um presente pro Armandinho aqui, né, Juninho? É a camisa do com o patrocinador aqui, ó. Obrigado. A RS Câmara, que quer presentear o Armandinho aqui, também é patrocinador do Galeras. Obrigado, gente. Amanhã lá no Galeras, estamos com tudo. Tá solzeira. Eu serei certamente mais um lá na plateia. A te aplaudir. Gente, quando eu digo que os homens são que nem cachorros, as mulheres são que nem gatos, não é que os homens aprontam, que são cachorros. Estou falando é pelo tipo de que assim, que os cachorros sempre querem festa, né? Dá certo, e os homens são mais E os gatos são mais reservados, eles vêm quando eles te pedem carinho, é porque eles realmente querem. Eu sei lá, eu penso assim, né? A gente começou esse papo aí, vai estar bombando mulher aí. Valeu. Com raiva da gente. Irmão, valeu, galera. Obrigado. Mais uma vez, obrigado a vocês também que nos acompanharam no programa de hoje. A gente volta na quinta-feira, né? Que vem, se Deus quiser, ele há de querer, talvez, tomara, né? Com alguém tão ilustre. Obrigado, gente. Esse gênio da música e da simpatia. Não sou gênio, nada. Valeu. Obrigado. Tchau.